Pessoal, aconteceu mais uma tragédia. Vamos todos pra Cananga que o velório vai continuar. Mas o que é isso, Birajara? O que é isso? Como é que o velório vai continuar se já enterramos o morto? Mas desta vez o velório é pra outro morto. Senhor. Você tá brincando? Senhor? O rei do samba? Morto? É de jeito nenhum, Cabelinho. O senhor foi vender o samba lá na ilha. Naturalmente ele se atrasou um pouco, mas já deve estar chegando aí. Eu acabei de escutar no rádio. Morreu na barca sétima, vindo da ilha do governador. O corpo foi pro Hahnemanniana. Na barca? Hemoptise fulminante. Ai, desgraça porca, é bobagem. Pobrezinho do senhor. Meu Deus, parece que o mundo resolveu desabar sobre nós. Ai, primeiro o Juca, agora o senhor. Parece que todo mundo ficou com pressa de ir embora. Falaram alguma coisa? Se encontraram no bolso dele a letra do samba? O último samba que ele fez, que era vender lá na ilha? Não. Parece que encontraram lenço e documentos. Nem dinheiro ele tinha. Morreu sem um vintém. Morreu na prontidão. Amigos na vida. Amigos na morte. Vamos, gente. Vamos, que ainda temos mais um velório hoje. Vamos chegar atrasados. Daisy, nós estamos pagando, não estamos? Então, que importância tem? Ela bem pode esperar um pouquinho. Você é sempre tão displicente, não? Que importa se estamos pagando? Ela tem outros clientes, não? E se resolve atender alguém no nosso horário? Ah, essas ciganas são muito esquisitas. Tá. Para uns, elas dizem tudo. Para outros, não dizem nada. Cartomante. Eu às vezes me pergunto por que que eu vou atrás dessa tua cabeça. Porque eu sou a alegria da sua vida. Bom, papai, aí as coisas se precipitaram e eu resolvi adiantar o casamento. Quer dizer que a Dora está no Palace? Está. Está e vai ficar lá até o casamento. Assim que os papéis ficarem prontos, nós realizaremos a cerimônia. Muito bem. Meus parabéns. Está agindo certo. Está agindo como homem. E olha, Dora vai ser uma grande esposa para você, viu?
Ah, vai sim, papai. Sabe que até conhecer a Dora, eu nunca tinha realmente amado uma mulher. Mas com ela é diferente. As outras eu só usava, papai, mas a Dora não. Eu me preocupo com ela. Eu não quero me aproveitar dela. Eu só quero o seu bem. É, eu sei. É bonito o amor. É. E escuta, papai. O senhor não vai me contar o que aconteceu entre o senhor e esse Juca da Cananga para eu ter sido expulso de lá daquele jeito? Não houve nada. Eu paguei para ele se casar com uma namorada minha. Isso foi antes de eu me casar com sua mãe, você nem era nascido. Que história! E 30 anos depois? Ele gostava muito dela, da Rosa. De verdade. E parece que ficou com ódio de mim por ter sido pago para se casar com a mulher que ele amava. Eu não entendi nada. Ele só podia ser louco. Né? Quer dizer que ele morreu. Morreu. Morreu do coração. Mas ele já devia estar muito mal quando o senhor foi vê-lo. Agora, pelo que eu entendi, eles estão culpando o senhor por esse ataque. É um absurdo. Danilo, eu acho melhor a sua mãe não saber de nada disso. Você sabe essas histórias, namoros, o passado. Ela pode não gostar. Não, o senhor não se preocupe. Mas, por favor, me ajuda a convencê-la do meu casamento. É claro, meu filho. Ela vai ter que aceitar, viu? Não se preocupe. Tá? Bom, pelo menos quando ela me vir entrando na igreja, ela é capaz de acreditar, não é, papai? Até logo. Até, querido. Tá vindo do hospital Hahnemanniano pra cá. Não, eu não posso acreditar, minha gente. Eu não posso. É desgraça demais de uma vez só. Primeiro o Juca, depois o senhor. Atrás do outro, assim. O senhor não se cuidava, Caveirinha. Surpresa mesmo foi o Juca, que apesar de mais velho, era mais forte. Só espero que a Moura Torta tenha se satisfeito com nossos dois amigos. Amém. Ô, Ritinha. Hum? Bota mais champanhe da terra aqui no copo, porque emendar dois enterros de pessoas queridas como Juca e senhor só com muita cachaça. Tuinho, traz uma champanhe da terra pro Caveirinha. Chefe, que destino do senhor. Morrer na marca, sem um tostão no bolso e correndo atrás do dinheiro. É assim que morre um brasileiro. Saúde, meu santo. É. Vamos ter que fazer subscrição para poder coletar dinheiro pro enterro. Que vergonha. Um músico como ele morrer assim. Olha só que ironia. Ele foi vender um samba. Ironia é o cartaz do cinema. Vocês não repararam? La última canción con el Johnson. Ambrosu, gemi ambo, zanatoya papu, niki amambarasu, egunolo. Egunoló, baraô, baraô, egunoló. Egunoló, baraô, egunoló. Sanapaiorossi, egunoló. Panaceaporemi, egunoló. Egunoló, sanate. Afogelemilé,
a foge mele, ó, egum, ó, ló. O professor Augusto Vassé abriu uma subscrição pra gente pagar o enterro do nosso querido senhor. E o morto ia ficar muito agradecido se nós todos pudéssemos assinar essa lista. Você, por exemplo, que era amigo do senhor, que gostava das músicas dele, podia assinar. Não podia assinar. Podia assinar. Essa lista nós vamos passar nos teatros do Rio de Janeiro. Porque, olha, você que está me olhando aí também, pode assinar, porque o senhor vai ficar feliz, né? Ele vai ficar uma pessoa tão feliz que ele vai fazer uma música para você lá em cima, vai fazer um samba em seu nome lá no céu. Assina. Maravilha. Tem certeza que aqui? É evidente. Número 10. Tá bom. Nós devíamos ter vindo com outro motorista. Nós devíamos ter mandado ele entrar e perguntar. Que bobagem. Nada disso. Essa gente fala demais. Vamos. Tá aberta? Vamos entrando? Tem coragem? Ah. Cantou na mata e anunciou chiu-chiu. O melhor de minha vida, meu amor fugiu. Sabia cantou na mata e anunciou chiu-chiu. O melhor de minha vida, meu amor fugiu. Quem roubou o meu sossego, a Deus eu fiz entregar. Ainda hei de ver um dia alguém por mim vingar. Quem roubou ao senhor, rei do samba, alguém por mim. Eu me lembro tanta história do senhor. Você lembra aquela mania dele de dizer que samba é igual passarinho, é de quem pegar? Foi justamente por causa disso que aquela briga que ele teve com esse menino aí, em todos os brasileiros. Por causa da parceria do gosto. Que eles fizeram juntos, né? Sabe que o senhor teve que pagar uma indenização de 38 mil réis pra ele? Pagou o tostão com tostão, a prestação, mas pagou, né? E aquele samba dele, hein? Qual? Jura. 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 Pelo senhor, jura, pela imagem da Santa Cruz, do Redentor, para ter valor, sua jura. Jura, essa música é uma maravilha, é uma beleza. Tem um verso que diz... Daí então, dar-te eu irei o beijo puro na Catedral do Amor. Que gente, agora maravilha mesmo, gente, é aquela lá do...
E quem quer se fazer não pode. Quem é bom já, já nasce feito. Inspiração, é. Um gênio, um gênio. Ninguém retratou o Rio de Janeiro como nosso senhor do samba. Ao senhor. Ao senhor. Ao senhor. Ao senhor do samba. Filho espiritual de pai Assumano, o príncipe dos alufás. É, ao senhor. Ao senhor. Senhor que está no céu. Senhor. Não, ele não levava composição para o editor. Ele primeiro levava o samba, mostrava para o pau de pai de santo e depois levava para o editor. Que devoção, hein? Gente, nunca. Vocês vão me dar licença, viu? Mas eu vou pro escritório, que eu tô muito cansado. Vai. Vai, meu filho, que você já deve estar cansado muito mais do que nós. É. Perdi um pai e um tio ao mesmo tempo. E a gente? É. E a gente que perdeu os dois melhores amigos que se podia ter no mundo. É mesmo. Agora, vocês estão lembrados daquele dia que nós estávamos todos aqui reunidos, quando de repente, por aquela porta, surgiu o senhor. Feliz no casamento. Você viu isso aí nas cartas? Mas a sua vida não acabou. O melhor está por vir. É mesmo? Ah, tanto melhor. Mas o que seria esse melhor? Um homem. Um romance. Uma paixão devastadora. A senhora compreende, Madame Zuleika, que na minha idade, uma paixão devastadora é meio difícil. A senhora deve ter visto errado. Põe outra carta aí, por favor. Não há dúvida. Trata-se de uma paixão. E, como eu disse, devastadora. Tome cuidado, dona Letícia. Muito cuidado com esta paixão. Pode ser sua redenção, mas poderá ser também sua última queda. O Juca não era seu pai, Alex. Eu sei disso, Lulu. É lógico. Eu nunca me aprofundei nesse assunto para não magoar o pai. O seu pai é o Dr. Chico Viana. O que que você tá me dizendo, Lulu? Que eu sou filho do Chico Viana? Você é filho do Chico Viana com Maria Rosa. Ele morreu por minha culpa. Foi tudo minha culpa. É, Chico Boia. Essa é a quinta mulher do senhor que chega. Do jeito que a Anaís cantada, é pra dar uma confusão não custa. Há uns 30 anos atrás, o Juque e Maria Rosa trabalhavam na fábrica Fiel.
Eles eram muito jovens. Maria Rosa era uma mulher muito bonita, como você deve ter visto pela fotografia. Quando eu era adolescente, Lulu, eu fui apaixonado pela mãe. Apaixonado e culpado também, né? Sua mãe teve uma aventura com o Chico Viana, quando ele era apenas um dos diretores da fábrica. Ela foi muito apaixonada por ele. Por isso que o pai implicava com o Dr. Chico. Por que ele não me disse antes? Era tão simples. É, mas o pior ainda está por vir, Alex. O Chico Viana resolveu casar com a herdeira da fábrica, Letícia. Uma mulher extraordinariamente bonita e má, como ela provou depois. E ela era muito apaixonada pelo Chico Viana. O pai de Letícia não via com bons olhos esse casamento. E o fato de Maria Rosa estar carregando um filho de Chico Viana virou um problema para os dois. Por isso, o doutor Chico Viana resolveu pagar o Juca para casar com a Maria Rosa. Pagando, Lulu? Alex, era a única chance que o Juca tinha. Ele amava Maria Rosa, ela não ligava para ele. E, de repente, ele tem a chance de ter a mulher que ama e ainda receber por isso. E depois o Juca sabia que, casando com a Maria Rosa, ele poderia conquistá-la, como conquistou. Juca era o melhor pai do mundo. Mas a Letícia podia ter paz sabendo que Maria Rosa carregava um filho na barriga e que era do seu futuro marido. Por isso ela resolveu matar você antes que você nascesse. A mim? É, você ainda estava na barriga da sua mãe quando Letícia sequestrou Maria Rosa e levou para uma fazedora de anjos fazer o serviço sujo. Uma fezé de anjo, como diziam as granfinas na época. Era assim que elas chamavam as aborteiras. E não contente com isso, ela vendeu sua mãe para um explorador de escravas brancas. Não foi um gesto muito bonito, né? Ela só não contava com a bondade da parteira, que protegeu a sua vida. E você nasceu forte, bonito, apesar de todas as doenças que Maria Rosa contraiu durante todo aquele sofrimento. Mas graças a Deus, você nasceu saudável, bonito. E tá aí esse garotão que faz todas as mulheres gemerem só de olhar. Letícia Viana. É esse o nome da minha inimiga, não é, Lulu? Essa pessoa que eu vou ter que destruir. Eu vou vingar o meu pai e a minha mãe. Entrará na sua vida como uma voragem, uma paixão sem freios. E você não poderá resistir. Você tentará, mas acabará caindo nos braços dele. Eu só gostaria de saber se eu vou me separar do meu marido, se vou ter um amante, se eu vou trair o meu marido. É isso que vai acontecer. Essa paixão vai te botar a perder.
me disse coisas incríveis. Ela me disse que fez previsões inacreditáveis. É verdade. Mas boas? A maior parte, só que ela me disse que eu vou ficar viúva. Ai, que horror! Viúva, rica e desfrutável. Essa mulher! Mas acho que eu não vou dizer nada pro Noronha. Eu vou dizer porque eu ia ficar impressionada se alguém me falasse isso. Ele também vai ficar impressionado. Não vou falar. Fala não. Não, não vou falar. Essa mulher inventa. Ela pra mim só disse lorota, só disse besteira. Vambora. O que foi que ela te disse? Ela... Tudo é pra mim. Se a gente falar bobagem. Imagina você. Não, meu filho, imagina você que ela me disse que eu vou ter uma paixão devastadora. É? Que maravilha. Ah, você acha uma maravilha. Você acredita em tudo que essa gente diz? Mas que ela leu nas cartas. Não, meu amor. Uma paixão na minha idade. Sabe o que ela disse? Que eu vou ter uma tal paixão que vai ser a minha queda final ou a minha redenção, com essas palavras. Redenção. Você vai ter uma paixão limite. Ai, eu adoro. Você não entendeu nada do que ela disse primeiro. A paixão da minha vida eu tive pelo Chico. Pelo Chico eu fiz tudo. Ela não sabe nada. Não, sabe não é bem assim. Como é que não é? Claro que não. Claro. Você acha o quê? Que agora, depois de ter ido e vivido... Eu sou uma mulher muito vivida, meu amor. Eu não acredito mais nessas bobozeiras. Quem é? Qual é o homem que pode se interessar por mim? E se vier pra perto de mim, o que que ele vai querer? Meu corpo? Minha beleza? Mora daqui, isso. Sua mãe, antes de morrer, fez o Juca jurar que ia criar vocês sem que você nunca soubesse quem era o seu pai. Você pode imaginar por quê, não é? Ela sabia que o dia que você tomasse conhecimento dessa história, você ia odiar duas pessoas. E agora eu odeio muito mais. Muito mais, Lulu, depois de tudo isso que você me contou. E pela morte do meu legítimo pai, que era o Juca. Só espero que o Juca me perdoe. Você fez bem me contar tudo, Lulu. Muito bem. Eu precisava saber de tudo isso. Da minha vida, da minha origem, quem eu sou. E o que que você vai fazer? Justiça. É isso que eu vou fazer, Lulu. Justiça. Eu ainda não sei como. Dona Letícia. Dizer que a Dona Letícia tentou me matar enquanto eu estava na barriga da minha mãe. Ela é bem capaz disso, não é, Lulu? Ela é uma bruxa. Uma verdadeira bruxa. Seu pai a odiava como o diabo odeia a cruz. E Chico Viana? Chico Viana? Atencioso. Companheiro, amigo. Chico Viana, o meu pai. O meu pai é uma ova, Lulu! O meu pai era o Juca. Sempre foi e sempre vai ser, mesmo depois de morto. O meu pai é o Juca. Faz o que a sua consciência mandar, Alex. Seja lá o que você fizer, eu aprovo. Eu vou me vingar deles todos, Lulu. Eu vou vingar o meu pai. Vou vingar minha mãe. Eu vou me vingar deles todos. Da minha maneira. Do meu jeito. Deus te abençoe. Vai lá.
Vai lá, fica um pouco só e volta logo, viu? Já chega velório de Juca. Outro eu não aguento. Ah, está tudo certo. Para com isto, mulher. E aí, vai, escuta. Eu preciso me despedir de senhora Eva. Se eu demoro muito, você ajuda a Alzaninha a fechar a loja. Sobe e me espera lá em cima. Eu vou ficar sozinha. Ah, los me rupe, Eva, los me rupe. Ah, que coisa. Você não fica me enchendo a cabeça. Doida, viu? Me chega, né? Doida, ah, isso sim. Até logo. Oh. Oh, oh. Pronto, ele já foi. Aposto que vai ficar lá até tarde de noite, vendo toda aquela gente. E eu aqui, sozinha. Ai. Impressionante, né, Alziro? Dois amigos morrerem assim, um depois do outro. É, Hanna. A Isaura e a Madá dizem que é coisa de macumba. Que macumba que nada. A vida que tem suas armadilhas. O destino existe, Alzira. E eu tenho certeza que o meu destino é casar com o Henrique. Ser dele. Dar filhos pra ele. Amor. Eu também, Hanna. Quer dizer, eu acho que eu tô ficando apaixonada. É mesmo, Alzira? Por quem? Adivinha? Outro dia, ele me levou na Cananga às escondidas. Nós dançamos a noite inteirinha, Hanna. Ai, eu acho que foi a noite mais maravilhosa da minha vida. Que bom, Alzira. E ele? Ele olha pra você do jeito de quem gosta? Ele nunca me fala nada. Eu acho que sim, Hanna, mas eu não sei. Ele é tão tímido, né? É, eu sei. E é muito dedicado à causa. Ao partido. Pode falar, Hanna. Ele me contou tudo. Então, se você sabe, Alzira, é porque ele gosta muito de você. Mais que isso, confia em você. Talvez. Mas ele é meu primo, Hanna. Ah, eu só sei que quando ele se aproxima, eu sinto um arrepio, Hanna, no meu corpo todo. Parece que o coração vai saltar pela boca. Então não tem erro, minha amiga. É amor na certa. Será, Hanna? Claro. Você é maravilhosa, você é fantástica. Eu já te disse isso. Você é capaz de despertar uma paixão avassaladora num jovem da idade do seu filho. Da idade do meu filho, Daisy. Daisy, afinal, aquela Sibila me assustou tanto. Com o negócio do amante, pra lá. Eu esqueci de perguntar de Danilo, que é o que mais me importa agora. Aí ele. Ô, oh, meu lindo! Você estava aí. Daisy? Danilo. Mamãe. Querido. Tava te esperando. Daisy, isso é só gentileza? É um bom sinal? Ou é algum desastre que se aproxima? Pela carinha dele, eu acho que é um ótimo sinal. É um casamento, meninas. É o meu casamento. A Dora já está hospedada num hotel, sabe, mamãe? Ela não pode mais continuar morando onde estava. Por isso, eu aluguei um quarto para ela. E assim que os papéis ficarem prontos, nós nos casamos. E hoje, dona Letícia, é o jantar. E nesse jantar, eu vou entregar as alianças e oficializar o noivado. Ora, veja, filhinho. Mas assim, com essa pressa, com quem vai tirar o pai da forca... Não, Danilo, isso você compreende. Pode dar comentários muito desagradáveis. O que que aconteceu, hein? Você afinal conseguiu o que queria e ela agora inventou. Está esperando uma criança e que você tem que casar com ela. Não, mamãe. Sabe que eu até que gostaria, mas não é essa a verdade. A verdade é que eu amo a Dora. Demorou muito, mas eu descobri. A Dora é a mulher da minha vida. Será, filhinho? Tanto pode ser da sua vida quanto da sua morte, da sua destruição. Mamãe, a Dora só teve falta de sorte. Tinha um pai que não sabia administrar os negócios e perdeu tudo. Mas ela é... Ela é muito viajada. Ela é inteligente. E é muito graciosa também. Nós nos damos muito bem. Conversamos muito.
Sabe, mamãe, que até então eu nunca tinha encontrado uma pequena com a qual eu pudesse conversar. E agora a Dora conheço há tão pouco tempo e ela já sabe tudo da minha vida. Será, hein? Pelo jeito, eu estou vendo que você está mesmo muito apaixonada, hein? Perdidamente. Sabe do que mais, meu amor? Eu vou fingir que você não disse nada disso. Ai, hoje não estou com vontade de me aborrecer. Não, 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 não. Não, dona Letícia, dessa vez não vale. Dessa vez eu tenho a Deise como testemunha, não é, Deise? Ah, e não se esqueça, hein, mamãe. Essa noite é o jantar da família da Dora. A senhora, por favor, não se esqueça. Tenham uma boa tarde, conversem bastante, mas não se esqueçam, o jantar é essa noite. Não, não, Danilo! Danilo! Não só falta mais. Além da rainha da cananga, eu vou ter que aturar todas as cananguinhas aqui dentro. De repente, pode até ser muito divertido. Divertido, vai ser uma coisa cacetíssima. Ela pode ser rainha lá naquele dancing dela. Aqui em casa, ela não passa de uma gata borralheira. Quando eles casarem, vão morar aqui com você? Isola, pelo amor de Deus. Onde é que tem madeira, meu Deus do céu? Eles não vão se casar. Duvido. Do jeito que ele tá apaixonado? Você acha mesmo? Meu Deus do céu. Deise, você me desculpe, fica aqui. Bom. Eu vou falar com ele. Vou no quarto desse menino, eu tenho que fazer esse menino voltar à razão. Deixa disso, Letícia. Agora você tem que se preocupar com a sua paixão avassaladora. Menino, você está muito enganado. Você não vai casar com ninguém. Mamãe, não adianta insistir. Insisto, sim, senhora. Me respeite. Eu sou sua mãe e estou te dizendo, não quero que você se case. Ainda mais com essa rapariga aí. Mamãe, respeite a Dora. Ela não é nenhuma rapariga, não. Como é que não é? Onde é que você encontrou a Dora? Na sarjeta. Na lama, meu amor. Foi lá. Ainda bem que meu pai não tá vivo. Imagina, eu queria muito saber o que ele ia pensar de seu neto. Soubesse que, de repente, na vida, ele resolveu dar o de bom samaritano. Mamãe, não é uma questão de ser bom samaritano. É amor, amor. Eu amo a Dora. Olha, foi por isso que eu vim aqui. Porque eu tô calma. Eu quero fazer você ver calmamente que não é amor. Danilo, tudo não passa de uma paixão momentânea. Você está cego de paixão. Só porque você, de repente, encontrou uma moça mais inteligente do que as outras e não cedeu. Ela quer o casamento para ceder. Mas não faz mal, porque agora você foi muito esperto, meu amor. Você levou ela para um hotel. Você faz toda a encenação, que está ótimo. Porque longe da família, assim, fora de casa, fica tudo mais fácil. Continua a insistir. Meu amor, eu tenho certeza, você é tão linda, ela vai ceder. A carne é fraca. A senhora não entende mesmo, hein, dona Letícia? Eu amo a Dora, da mesma maneira como um dia eu acho que a senhora amou o papai. Você não entende nada de amor, meu filho. Você é uma criança ainda. Uma criança? Será que a senhora não enxerga que eu já virei um adulto, mamãe? Que eu sou um homem e apaixonado? Não enxerga, não? E olha, dona Letícia, a senhora pode fazer o que quiser, o que quiser. A senhora pode ter um ataque histérico, pode sair gritando pela rua, feito uma detraque, porque eu não vou lhe atender. Vai sim! E hoje é o jantar, hein? Hoje é o jantar. A senhora se dê por muito feliz porque a Dora não quer festa. Morreu aí uma pessoa que ela gosta muito. Porque senão, eu ia fazer uma grande festa. Não ia! Coisa nenhuma! Eu não admito isso. Eu ter criado você com o amor que te dei. Um homem lindo, perfeito desse jeito. Entregar de bandeja pra uma sujeitinha à toa, carreirista. Não! Você tá cego, meu amor. Você tá cego. Eu já disse o que ele tinha a dizer, agora você vai me deixar... Eu não falei ainda tudo. Eu quero... Danilo! Eu sou tua mãe. Você não pode fazer assim comigo.
Ela está lá em cima? Tá. Com a mãe e com a Madá. Será que... será que ela vai voltar a viver lá em casa? Você ia gostar, não é, pai? Vado. Respeita, hein? Respeita o menino. Eu sei que o senhor ia, pai. Se cuidem. Meta-se com as suas coisas. Morando no Palace? Isso não está certo. Ah, como não está, madrinha? Deve ser simplesmente o máximo. Não é certo um noivo ter despesas com a noiva antes do casamento. Eu sei. Mas ele me ama, mamãe. E deu provas disso ontem. Ai, quando eu soube da morte do Juca, fiquei tão abalada. E ele foi tão amigo. Tão amigo. Tomou conta de mim, mamãe. Me acolheu. Eu sei que ele me ama. E eu a ele. Eu sei, querida, eu sei. Eu não posso mais voltar pra cá. Ainda mais agora que eu já contei tudo a ele sobre o tio. Dora! Você contou? Ah, oh, meu Deus. Agora o Danilo vai ficar contra o epílogo e a Josefine? Menos mal. Assim não se deixa enganar. Minha filha, apesar de tudo, eles são seus tios. Eu só tenho pena do Juca. Penso nele a todo instante, mamãe. A Cananga vai perder muito da sua alegria agora. Madá, tem alguma roupa minha aqui ainda? Claro que tem. Estão todos aqui debaixo da cama. Pego pra você. Eu também soube que o senhor morreu. Senhor? Era o pianista da Cananga. Aquilo lá deve estar uma tristeza só. Eu vou esperar um pouco mais de tempo e depois passo lá e pego as minhas coisas. Até fazer a mudança definitiva. Madá, você acha que tem algum vestido bem bonito que eu possa usar essa noite aí? Claro que tem, Dora. Vários. Ai, Dora, eu não vejo a hora da noite chegar. Só pra ver a casa do Viana. É linda. Você vai adorar, eu tenho certeza. E você vai morar lá com eles? Acho difícil, mamãe. A mãe do Danilo é uma mulher... difícil. Muito difícil. Eu acho que nós compraremos uma casa. E quem sabe no futuro vocês vêm morar conosco. Ai, eu não acredito. Tá vendo, madrinha? A gente vai morar com a Dora. Ai. Dora? E agora que o Danilo sabe? Você ainda acha que ele vai querer levar o epílogo e a Josefina ao jantar? Acho bem difícil, mamãe. Ele não gostou nada. Ah, meu Deus. A Josefina está tão empolgada com a ideia desse seu jantar de noivado que eu nem sei o que dizer. Nem eu. Mas eu sei que ele ficou bem zangado. Pode me tratar assim, Ana. A gente se ama. É o melhor, Henrique. É melhor pararmos enquanto é tempo. Mas que tempo? Não é mais tempo. A gente já está apaixonado um pelo outro. Ana. Não, Henrique, não. Não, eu não posso ficar aqui com Ana. Você. Ana. Vai me visitar. Eu não posso. Vai me visitar, Ana. Por favor, eu vou ficar esperando você 24 horas por dia. Vai me visitar. Eu não posso, Henrique. Eu vou casar com Yoshua, como querem meus pais. Eu não posso te amar. Não adianta você insistir. Eu decidi, e quando eu decido, eu não volto atrás. Mas isso é injusto, é nem justo. Mas é assim que tem que ser. Você sempre teve várias pequenas. Não vai ter dificuldade de arrumar alguém como eu. Com você? Nunca. Quanto mais eu me fecho no meu, o meu.
que você chegou. Vem, vem me ajudar. E a mim, mamãe? Quem ajuda? Que é isso, menina? Onde é que você estava? Na sinagoga. Orando e tentando entender por que, que as coisas têm que ser assim. Oh, querida. Você ainda está sofrendo por causa do tenente. Eu não vou parar de sofrer por ele nunca, mamãe. Nunca. Ai, Rani. Rani, você não sabe como é que é a vida. A vida faz a gente esquecer. O coração humano tem a capacidade para amar muitas pessoas ao mesmo tempo. Mas... numa vida só, muitas. Mas não desse jeito, mamãe. Não do jeito que eu amo o Henrique. Oh, mamãe, por Deus, me ajuda. Me ajuda a não fraquejar. Ah, me fraquejar por quê? Hanelé. Hanelé, olha bem pra mim. Henrique voltou? Não. Imagina, mamãe, que ideia. O que ele viria fazer aqui? Ver você. Tentar você. Eu nunca mais vi o Henrique. Nem recebi cartas dele. Acabou. Não era assim que vocês queriam? Acabou. Rani, você vai ver que assim vai ser melhor. E agora vai para seu quarto, vai, Rani. Vai descansar um pouco. Sim? Enquanto isso, o papai vai chegar do velório do senhor. Depois eu chamo para o jantar. Sabe? Hoje eu fiz seu prato predileto. Blintzes mit Wurst. Um Käsekuchen de sobremesa. Vamos, alegre-se! Cada vez que eu falo, cada vez que eu calo, cada vez que eu traço a sua imagem, velas tremem ao vento em fogo lento, enquanto a noite espera o sol. As ontens buscam, eu já sei, os amanhãs no seu lençol. Espero a madrugada, enquanto sonhos voam. Confusão entre essas mulheres e Anaí, que é pra mandar elas daqui pra fora. É? Elas tu pode botar pra fora. Mas se era assim, Cortigé, você vai botar pra fora a maior cantora do Brasil? Pode trazer, pode entrar com as flores. A verdade, verdade é que... o senhor podia não gostar, mas todo samba dele que a Areci Cortes cantava fazia mais sucesso do que o cantado pelo Chico Alves, pelo o Mário Reis. Mas, e... mas tem, é.
Isso. Tá. Mas o que? O pior dessa história toda é que o senhor não gostava de jeito nenhum de entregar música dele, samba dele, na mão de mulher pra cantar. Não gostava. Não gostava. Gente, essa implicância do senhor em relação às mulheres é só é musical. Eu tô dizendo o quê, ô Portuga? Veja, olha, basta olhar a quantidade de viúvas que estão presentes. Amar a uma só mulher, deixando as outras todas sempre vão, pois a uma só a gente quer. Eu já disse, eu concordo com o casamento e vou receber a família dela da melhor maneira possível. Ótimo. Eu só fico admirada como é que essa mocinha conseguiu enganar a família inteira. Todos vocês, né? Só eu vejo que ela é carreirista, que ela está interessada na projeção da nossa família. Ela não é quem ela diz ser. Aquilo é uma boa bisca. Mamãe, se o Danilo escolheu a Dora, é porque alguma coisa ela há de ter, a senhora não acha? Acho, filhinha. Claro. Lábia. É isso que ela tem. Então fez macumba pro meu menino. Mas vê isso, é uma boa macumbeira. Você está é com ciúmes, Letícia. Oh, Chico, que coisa ridícula. É. Até você, é? É, às vezes a verdade se esconde num nível muito rasteiro. É isso mesmo, Letícia. Você está com ciúmes. Você tem medo de perder o Danilo. Tem medo de vê-lo tornar-se um homem, de ter filhos. Seus netos, portanto. Nossos netos, portanto, não se esqueça. Mas nada disso, meu Deus. Meu filho, só estou preocupada com você, com seu futuro. Olha, e eu juro a vocês. Se Danilo se apaixonasse e me dissesse que queria casar com a Marinha, o Ida Salles, com a Magali, que é Souza Dantas, eu não teria nada a me opor, meu amor. Isso eu te juro. Dona Letícia, por favor. A senhora sabe muito bem que essa Magali tá na boca do povo, mamãe. E essa Marinha... Ah, meu Deus, ela é uma enjoada. Tchuri, não custa nada avisar mais uma vez, né? Eu já disse que eu não concordo com esse casamento. Meu filhinho... Quanto a qualquer festa que você pretenda fazer, não conte comigo. Não vou te ajudar. Não vou mover uma palha para ajudar neste seu casamento, tá bem? Muito bem, mamãe. E para esse jantar de hoje, a senhora vai nos dar a honra da sua presença ou não? Jantar? Que jantar? Ora, dona Letícia, pelo amor de Deus, não se faça de desentendida. O jantar de noivado, o jantar de hoje à noite, de logo mais. Eu combinei de passar para apanhá-las às 7h30, esqueceu? Ah, meu Deus, é mesmo? É. Pois não conte comigo. Disse que ia ser dureza. É, mas pode deixar, Danilo. Do jantar, cuido eu. Tá? Fazer tudo lindo, lindo. Tchau, princesa. Josefine? Sim? A Dora contou para o Danilo tudo o que aconteceu entre ela e o epílogo. Onde? Mas essas coisas a gente resolve em família. Não fica contando por aí. Salo! Oh. Danilo é meu noivo. Meu futuro esposo. Achei que devia saber. Além de tudo, ele tem sido muito bom comigo. É, titia. A Dora está, inclusive, morando no Palace. E vão se casar logo, logo. Ah, oui. Já engravidou, Dora? Não, minha tia. Ainda não. Então, por que você não volta para cá? E sai daqui para a igreja, como tínhamos combinado? E dá um tempo razoável de noivado, assim, uns 6 meses, hein? Porque nós não tínhamos combinado nada.
Eu fiquei de conversar com Danilo, se voltaria ou não. E conversei. E com certeza voltou o rapaz contra nós. Nós que fizemos tudo para vocês. É sempre assim. Quando precisam, tudo são flores. Depois, são coisas horríveis. Isso é tepuvantável. Estou pronto. Vamos. O que foi? Por que essas caras? Com licença, boa noite a todos. Boa noite. Todas prontas? Bom, nós estamos. Ô, rapaz, pontual. Gostei de ver. Já é um bom sinal. A pontualidade é uma virtude. Podemos ir? Seu epílogo, eu não sei se a Dora lhe contou, mas por eu... Por favor, Danilo. Eu sei que você deve ter ficado muito aborrecido com o que a Dora lhe contou, mas eu lhe peço, releve. Seja superior. São problemas nossos, de família. Por favor. Está bem, dona Zulmira. Mas isso é só porque a senhora é quem pede, não, Picardo? O que que foi? Vamos? Senhor! Senhor! Roger, por favor, fale respeito à viúva. O que que é isso? Isso! Não, sai, sai, vamos. Fale respeito à viúva. O que é isso? Nada disso, é isso? Gurufim já não tá aqui. Gurufim foi pro alto mar. Foi pro alto mar. Gurufim tá com fome? Gurufim tá com fome. Quem come, então? Come, tubarão. Tubarão não come. Quem come, então? Come sardinha. Sardinha não come. Quem come, então? Come baguete. Baguete não come. Quem come, então? É, come salmão. Salmão não come. Quem come, então? Vale, Zão. Vale, tartaruga. Olha, Léo. Tartaruga come. Gurufim já não tá aqui. Gurufim foi pro alto mar. Gurufim tá com fome. Quem come, então? Traído. Cansei. Cansei de padecer. Ah, papai, esses são os tios de Dora, seu Epílogo e dona Josefine. Epílogo Fonseca, empregada a seu dispor. Muito prazer. Josefine Rayard Fonseca. Minha família é muito conhecida na França, em Paris. Nunca ouviu falar da família Rayard? Não, nunca. Josefine, por favor. Assim o seu Francisco vai pensar que você é uma exibida. Exibida eu? Não, eu não vou pensar nada demais, dona Zulmira. Fiquem à vontade, é isso que eu quero. E, por favor, me chamem de Chico. É assim que me chamam os amigos e as pessoas da família. E como parece que agora nós vamos ser uma única família... Bem, sentem-se. Fiquem à vontade. Por favor, meu Deus. Obrigada. E vocês são irmãs de Dora? Somos. Madalena é nossa filha adotiva. Mas sempre foi tratada por mim com muito carinho, como se fosse minha filha. É. E mamãe? Ela teve uma súbita enxaqueca. Saiu daqui se queixando muito e disse que ia repousar um pouco no escuro. Coitada. Se quiserem adiar o jantar... Não. De maneira alguma. É um prazer recebê-los. Seria imperdoável nós adiarmos o nosso jantar por causa das enxaquecas da Letícia. Atualmente, então, depois de velha, ela está sempre tendo esse tipo de coisa. Papai, por favor, não seja indelicado. Dora, minha querida, eu vou subir e ver como a mamãe está. Eu volto num minuto. Com licença. E vocês não gostariam de tomar um drink? Epílogo. E o que é que o senhor faz? Eu sou farmacêutico, prático.
E também sou o chefe dos escoteiros do grupo Ipiranga. Ah, chefe de escoteiros. Isso. Eu tenho um amigo, Macedo Soares, que é muito ligado ao movimento escotista. Ah, mas é mesmo. Ele é um dos nossos fundadores. Imagina que ele fundou a Associação Brasileira de Escotismo. Quer dizer que o senhor está sempre... qual é aquela expressão que vocês usam? Sempre o quê? Sempre alerta. Ah, sempre alerta. Isso. Se a senhora não descer para esse jantar, eu nunca mais vou lhe perdoar. Meu amor, eu estou com uma enxaqueca horrorosa. Você explica isso a elas. Eu não ia ser boa anfitriã. Eu deixo essa tarefa para seu pai. Será que a senhora não compreende, dona Letícia, que a sua presença é muito importante? É a família toda da minha noiva que está lá embaixo? Para você, com certeza, uns adoráveis capiaus. Capial, mamãe? Claro que não são capiaus, coisa nenhuma. Você sabe que as roupas foram as únicas coisas que restaram da falência que eles enfrentaram, né? Ah. É, e por essas roupas a gente percebe que eles eram gente muito elegante. Requintada até. Ai, meu Deus. Elegantes e requintados? Filhinho, você tá mesmo cego de paixão, né? O vestido da Dora é um primor. É. Alta costura francesa. E o da dona Zulmira, a mãe dela, e da Alzira, a irmã, também não ficam atrás, não. Apesar delas estarem de luto, hein? Ah, alta costura? Luto. Não é verdade. Não pode ser. Jean Patou. Só uma pessoa no Rio de Janeiro capaz de ter luto e alta costura. Essa pessoa sou eu. A senhora e toda a família da Dora. Ai, meu Deus do céu, mas que coisa. É tão importante pra você que eu desça. Eu vou descer. Mas eu vejo uma coisinha logo depois da sobremesa, eu subo correndo. Com a cabeça vira um tambor depois de conversar com essa gente. Calma, está certo. Agora a senhora não demora. Vai se arrumar bem bonitinha, tá? Que nós vamos ficar esperando. Agora, você já tá muito linda, mamãe. Muito linda. O papai não tem ideia de tudo isso que ele tá perdendo. Oh, você é um conquistadorzinho barato. Você não hesita em nada quando quer alguma coisa, né? Me dá meia hora. Meia hora no máximo, eu tô ali embaixo. Ai, as mães, o que não fazem por seus filhos. Danilo. Danilo, antes de sair, escute. Não é porque eu vou descer. Absolutamente que eu concordo com esse casamento. Tá bem claro? Veja. Pois imagine que eu quase me quebro todo. Não é verdade, bati de cara numa árvore. Eu ainda tenho a cicatriz aqui debaixo dos cabelos, olha. Foi exatamente depois desse acidente, não é, papai, que o senhor resolveu deixar esses assuntos de corrida para quem realmente entende. Ou seja, para o meu primogênito. Mas a corrida de automóveis é um esporte como outro qualquer. E exige grande disciplina. Aliás, tudo na vida exige disciplina. Mas eu tenho grande admiração pelo Danilo. Tenho grande admiração pelos grandes campeões. Boa noite para todos. Boa noite. Boa noite. Você vinha, meu amor. Pode mandar você vir jantar. Sim. Eu desci. De fato, objetos de arte por toda a casa. Olha, me pareceu... Não, eu tive a impressão, quando entrei, que eu estava entrando no museu. Epiloga. Você está falando de imagem, de toi. Epiloga? Seu nome é Epílogo. Interessante, não é, Chico? Tem um irmão chamado Prólogo. Mamãe, assim que os papéis ficarem prontos, nós nos casamos. Isso não deve demorar mais do que 3 meses. Não é muito rápido? Pois é. Tá vendo?
Até a mãe da noiva considera. Eu também acho que esse mundo é muito maldoso. De repente aparece nas revistas Rainha da Cananga casa grávida com campeão de corrida. Mamãe, por favor. Que maldade. Não, mas... o mundo é assim? Pois eu não me preocupo. Eu acho que quem não tem contas a pagar no cartório não tem por que temer os comentários. Olha, eu acho que o amor justifica tudo. Vocês estão apaixonados um pelo outro, então por que adiar o casamento? Exatamente, papai. E eu tenho certeza que a Dora vai me fazer muito feliz. Dora, essa torta me lembra muito aquela que seu pai gostava. É verdade. A do Claude Lilá. Olha, eu ouvi bem. Claude Lilá. Coincidência, de lá a receita. Você repetiu, não é, Silvinha? Uhum. Nós trouxemos de lá, havia um metro muito simpático, não é? Lembra, Chico? Lembro. É. Bons tempos aqueles. Ai, já lá se vão há muito tempo. Mas então a senhora frequentava Le Closerie de Lilás? Meu marido nos dava uma vida de contos de fadas. Costumávamos passar 4 meses na Europa, isso desde 25. Íamos todos, a família inteira. Teodoro tinha alguns jovens amigos, escritores, correspondentes de jornais americanos em Paris. Eram divertidíssimos. Em que hotel costumavam se hospedar? No Ritz. Era o preferido de Teodoro. Mas também tivemos os nossos bons tempos em Monte Carlo, em Deauville. Isso antes das meninas nascerem, nós dois sozinhos. É, mas depois... Mamãe. Dona Zulmira, esses tempos agora estão de volta. A senhora e as suas filhas, a partir de agora, terão uma nova família. Obrigada. Vocês todos estão sendo muito bons conosco. O destino fecha uma porta, abre duas. Nem sempre, né? Parece que às vezes ele só abre. A Dora, por exemplo, tem muita sorte. Não é sempre que uma moça encontra disponível à mão um partido como Danilo Viana. Isso é ter muita sorte, né? Muita sorte tive eu, mamãe. Vamos passar para outra sala. Thank you.
senhor! Ao senhor! Ao senhor! Ao senhor! Segura aqui, filhinha, que eu preciso aplaudir. Vamos aplaudir. Ah, essa foi uma bela encenação, bem, eu sabia. O meu filhinho tinha vocação para o mundo do espetáculo. Letícia, você está sendo indelicada com a noiva e futura esposa do seu filho. Basta! Nem me fale uma coisa dessas. Eu estou fazendo todo o esforço do mundo para ser agradável e delicada com nossas convidadas. Por favor, dona Zulmira, me diga se eu estou sendo desagradável com a senhora. Não. Não, senhora. Muito obrigada. Dorinha, eu fui indelicada com você, meu bem. Não, dona Letícia. De maneira alguma. Pronto, graças a Deus. Chico, as nossas convidadas se sentem muito bem tratadas por mim. Porque são educadas. São, claro. Mamãe, controle-se, por favor. Meu Deus, você também, filhinha. Bem, parece que estão todos contra mim nessa família. Danilo, my darling, me desculpe sem querer. Eu acho que estou sendo injustiçada. Essas coisas acontecem mesmo, não é, dona Zulmira? Em família, o que se há de fazer? Quem sabe, não é? Quem sabe que a minha enxaqueca que está recomeçando? Ah, mamãe, recomeçou há muito tempo. Eu acho que só a senhora que não tinha notado. E nesse caso, eu peço desculpas a todos. Eu tenho mesmo uma saúde muito frágil, não sei. Um pouquinho de bebida. Eu peço desculpas e, nesse caso, eu tenho uma saúde tão frágil que qualquer cena comovente me transtorna. Ah, não se preocupe, mamãe. Eu acho que a senhora devia subir, então, descansar um pouquinho na sua cama. Eu receio que, nesse caso, seu pai tenha razão. Eu vou parecer indelicada. Não se preocupe conosco, dona Letícia. Se a senhora não está se sentindo bem, é melhor que suba e tome um remedinho. Então, muito obrigada, minha filha. Eu realmente não estou me sentindo bem. Eu agradeço a presença de todos, desejo uma boa noite para todos. Dora, achei muito simpático seus tios. Agora, sua mãe, suas duas irmãs, vocês formam uma família muito bonita. Tudo muito divertido. Interessante, eu quero dizer. Boa noite. Boa noite. Não liguem pra Letícia. Depois de velha, ela ficou ranzinza. Eu proponho um drink. Hã? À saúde dos noivos. Não quer tomar um último cafezinho? Não, muito obrigado. Boa noite, Danilo. Boa noite, boa meninos. Noite. Seu epílogo, dona Josefine. Eu me mantive calado a noite toda.
e permiti que vocês fossem à minha casa em respeito à dona Zulmira que me pediu. Mas eu gostaria que o senhor soubesse, seu Pirula, que se os fatos que aconteceram entre o senhor e a Dora se repetirem, eu tomarei providências enérgicas. Imagine, não vai ser preciso. Não houve nada entre Epilogo e Dora. Isso tudo é imaginação de sua noiva. Foi um mal-entendido familiar. A Dorinha, bem, ela sempre teve muita imaginação. Bom, seja como for, eu estarei sempre alerta, seu filho. Por certo, Dorinha agora é a sua noiva. Eu sempre a tratei como se fosse minha própria filha. Aliás, esse mal-entendido todo foi por causa disso. Zelo excessivo. É melhor colocarmos uma pedra nisso. Tenho certeza que isso não acontecerá novamente. Obrigada por tudo, Danilo. Pela sua compreensão. Claro, o que é isso, dona Zulmira? Não se preocupe, eu vou levar a Dora pro hotel, sã e salva. Eu sei. Eu tenho confiança em minha filha. Boa noite, mamãe. Deus te abençoe. Obrigada por tudo. Tá feliz? Muito. Obrigada. Boa noite. Boa noite, Pato. Não está havendo outro velório na Cananga? Está sim. É o do senhor. Uma tragédia. Primeiro o Juca, depois o senhor e eu, na minha alegria toda, esqueci dele. Que maneira estranha de velar os mortos. Que horror. Não está ouvindo? Oh. É capaz desse povo todo estar dançando em cima do cachorro. Feliz? Muito. Mas não parece. É que eu lembrei do Juca. Do senhor. Eu sei que nunca mais eu vou vê-los. Mas você já não ia vê-los mesmo, por muito tempo. Afinal de contas, agora você é noiva. Em breve será minha mulher. E você vai ter muito trabalho para cuidar de mim. Vou mesmo. Ainda sofrendo por ele. Deserte. Esquece a Dora, Alex. Ela já escolheu seu destino e ele não cruza com o seu. Nunca se sabe, não é? Essa mulher vai ser a tua perdição. Como você foi a minha. Sem o Juca, sem o senhor, sem a Dora, vai ser duro mesmo. Zete, tá tão difícil. Tá difícil segurar tanta coisa ruim. O pai, o
senhor. Eu adoro, as coisas não têm dado certo pra mim. Nada tem dado certo. Nada. Meu amor. Eu sabia que tu tava precisando de mim, que tu tava precisando de alguém do teu lado pra passar essa noite no aconchego. Tu fica comigo? Ai, eu fico. Eu fico. Ai, eu fico. Ai, meu Deus, como eu te amo, Alex. Você tem toda a razão, tá no meu sangue. Eu não vivo com você. E o Saraiva? A hora que você quiser hablar com ele. A hora é agora, Lisette. Tua mãe fala com ele. E tu volta a ser minha mulher pra sempre. Você tá mesmo falando sério? Tu sempre me amou, Lisette. Tu tem sangue bom. Eu quero tu de volta. A gente só dá valor às pessoas quando a gente perde. Eu preciso de você do meu lado, Lisette, pra ser o homem que eu quero ser. Só você pode me dar a paz que eu preciso pra seguir o meu caminho. Que homem você quer ser, meu amor? Fala pra mim, que homem? Rico. Um homem muito rico. Poderoso. Um caveirinha? Forte. Mas, muito mais do que qualquer caveirinha. Um big boss. Um poderoso chefão dessa cidade toda. Será que tu tem competência? E tu quer seguir nesse sonho comigo? Alex. Tendo você do meu lado, eu tenho competência pra qualquer coisa. Pra qualquer coisa. Ai, que saudade. Vem comigo, vem. Vem. Eu cuido de você, vem. Jurei não perdoar o que ele me fez. O costume é a força que fala mais forte. A viúva quer ver o marido pela última vez. Vó. Dá pra abrir o caixão? Eu vou ajudar. Segura. Abre aí, pô. Aqui. Aí, ali. Cruz credo. O caixão tá vazio, é? Meus olhos nem acreditam no que tá vendo. Gente, cadê o senhor? Era por isso que o caixão tava leve? Quem fechou o caixão? Ah, fomos nós que botamos o senhor. Claro que a gente colocou o senhor aqui. E fomos nós, né? Fechamos o caixão e tudo. Com certeza. Aí, mas... um cadáver exemplar. Mortinho. Não preocupa não, gente. O corpo do senhor não quis ficar debaixo da terra. Coisa boba. Ser enterrado. Ele preferiu virar uma estrela no céu.
Artista, quando morre, vira estrela. Só Danilo não me havia avisado nada a respeito da família. E tem a Maria também, a nossa empregada de Santos. Uma moça muito fiel. E eu gostaria muito que você a mandasse buscar, meu bem. Eu tenho certeza que ela pode ajudar aqui e não seremos um peso nem trabalho para ninguém. Isso de forma alguma. Danilo já mora na casa. Você jamais seria um peso para nós. Mas está muito bem. Danilo, você ouviu a voz de sua mulher. Sua futura mulher. Ela quer a empregada aqui, então você traga a Maria. Eu só não sei onde ela está. Deve estar perdida por Santos. Mas não há de ser tão difícil assim achá-la, não é? Não, de maneira nenhuma. Não se preocupe, nós encontraremos a Maria e a traremos aqui antes do casamento. Até lá, sua família já vai estar muito bem instalada e todos nós ficaremos muito felizes aqui. Claro que ficaremos. Todos muito felizes. Ele vai dar um excelente marido, você vê, Dora? Então, nós aqui estaremos, não é, Danilo? Para recebê-los a todos de braços abertos. E vamos ser todos muito, muito felizes. Eu vou confessar uma coisa a você. Não foi, Danilo, de início, você não me impressionou muito para a mulher dele. Mas a paixão dele era tão grande, me comoveu e me convenceu. Além do mais, Danilo me convenceu também de uma outra coisa. E eu vi. Eu pude perceber que vocês têm berço. Eu sempre disse a ele que eu considerava isso fundamental. Fundamental, o berço. É claro, né, que dinheiro vocês não têm. Mas tem berço e isso é o mais importante. Eu me alegro que a senhora tenha reconhecido. Sim, sem dúvida. É a última vez que você me chama de senhora. Vem cá. Me dê um beijo, vamos selar nossas pazes para sempre. Esteja certa, filhinha. Nós vamos fazer tudo para fazer de você uma pessoa muito, muito feliz. Não é, Danilo? Vamos fazer tudo. Dia 16 estreia O Canto das Sereias. Eu acho que Alzira, não sei direito ainda, mas eu acho que eu tô gostando de você. Não como primo. Eu também tenho certeza que eu tô gostando de você. E não como primo. De verdade. Pantanal, logo mais, 9:30 da noite. Obrigada. Zumira, tem sido um prazer conviver com a senhora. Os jurados, sob os aplausos do público, decidiram que vocês, a partir de agora, são os novos rei e rainha da sociedade familiar dançante carnavalesca Cananga do Japão. Acho que eu me distraí. Boa noite, mamãe. Boa noite, querida. Deus abençoe. Não corra muito com a minha Dora do lado, hein, Danilo?
Ora, dona Zulmira, eu não corro nunca. Só nas pistas. A pista sim é o lugar ideal para se correr. Boa noite. Boa noite, meu filho. Boa noite, meu filho. Boa noite, mamãe. Que eu tenho certeza. E dois duvidosos para sustentar. E o pior é que tudo com bruaca velha como você. Que destino esses bichinhos vão ter criados na porta da zona? Se não sou eu para dar dinheiro, para dar moral. Moral! Não, senhora. Pritinha, Pritinha, não faça isso comigo, não. Não tem couro. De joelhos. Me abrigo, me precipício, eu faço tudo por você, menos pegar no batente honesto. Dudu, um emprego desse, Dudu, na alfândega, Dudu, podendo ter um ordenado lá direitinho todo mês, lá e podendo ser até virar funcionário público, o que você pode querer melhor do que isso, Dudu? Eu quero você, minha deusa de bronze. De palhaçada, senta que já tá todo mundo olhando, Dudu. Senta e fica quieto. Chato. Eu vou fazer um trato contigo. Topa? Olha. Ou o emprego da alfândega e a sua Ritinha, ou sem emprego e sem Ritinha. Quer? Você não sabe da cena incestuosa que acaba de ver na cozinha. Tia Josefina, não exagera. Não é exagero. Eles estavam se beijando na boca, como no cinema. Mas nós nos gostamos, tia. É verdade, mãe. Ai, eu gosto dele, mãe. E onde eu vou me casar com a Alzira? Assim como o Danilo tá se casando com a Dora. E, mas vocês são primos. E daí, tia Josefine? Tá bom, talvez a gente não possa ter filhos, sei lá, mas nós podemos nos casar. E o importante é que a gente goste um do outro. Não é, mamãe? É, eu tô apaixonado pela Alzira. E eu sei que a gente vai ser muito feliz. Porque a gente se ama. Você tá ouvindo, Zumbirá? Essa família tá perdida mesmo. Era só o que me faltava. Imagina a cara do Pinocchio quando souber disso tudo. E vai tirando esse braço daí, menininha. Oh. Arranjou emprego? Imagina onde. Na alfândega, Alex. Na alfândega, um empregão. Todo mês ele ia ter lá o dinheirinho dele certinho lá e podendo vir até a ser funcionário público. Mas ele não quer. Lisette não é bom.
Alex, você que quer montar a casa e casar com a minha amiga, convence esse infeliz que isso vai ser bom pra gente. É ou não é bom, Alex? Trabalho honesto nunca. Jamais. Dudu, não seja tão radical assim. A Fândega até que é um lugar bem interessante pra se trabalhar. Você acha? Tenho certeza disso, Dudu. Senta aí. Senta aí, Dudu. Tô formigando algumas ideias aqui na minha cabeça, entendeu? Tô concretizando algumas coisas. Quando tiverem mais formados, eu conto pra vocês. Gente, nós temos que jogar alto, pensar longe, enxergar na frente de todo mundo. Eu acho que tu deve aceitar o emprego na Alfândega. Alfândega é um lugar onde acontecem várias coisas muito interessantes. Você acha mesmo que é um trabalho interessante? Pegar no batente todo dia não é comigo. Dudu, por algum tempo só. Se não surtir nenhuma oportunidade, tu ó, vai fora. Agora, se surgir... Sim, já estou dentro, já estou dentro. Alex casar com a Lisette? Só se entender o siso de uma vez por todas. Quem é que acredita nisso? Ninguém, não é? Só a Lisette que é uma boba. Você continua puxando um capricho por ela, né, Saraiva? Imagina, que nada. Olha, agora, nem se ela quiser, entendeu? Nem se ela quiser. Quer que no dia do casamento vocês já estejam dormindo lá. Assim nós vamos mais tranquilos para a lua de mel, mamãe. Claro. Assim quando nós voltarmos, já está tudo no seu... Eu já sei, essa cara é... Vocês estão morrendo de medo da jararaca da dona Letícia, mas ela não vai fazer nada, ela me prometeu. Ela sabe que o filho dela está apaixonado. Vamos fazer o seguinte. Vocês vão para a viagem de lua de mel... Quando voltarem, nós voltamos a conversar sobre esse assunto. Até lá, ficamos onde estamos. Combinado? Madalena, é isso mesmo que você quer? Ficar aqui, debaixo do chicote da tia José, trabalhando feito um escravo? Lá você não vai ter que ser empregada de ninguém. Eu sei, Dora, mas... Se é assim que a madrinha quer, então também vou ficar. Eu não acredito. Alzira, você que sempre foi a mais sensata das três. Diga alguma coisa. Sabe o que é, Dora? É que eu preferia ficar aqui. Meu namoro com o Júlio tá tão no início. Viu? Não vai ser fácil, não. Ah,
Deixa. Aqui nós estamos bem. Nós estamos? Vocês vão pra lua de mel, fiquem por lá o maior tempo possível. Sim. Lua de mel é coisa pra se lembrar pro resto da vida. Eu nem acredito. Ai, eu nem acredito. Danilo. Paris. Ai, ai. De ter vindo até aqui. Eu tinha ele falado. Eu preciso falar com você, nem que seja a última vez. Ah, só 10 minutos, por favor. Com licença, dona Lilba. Henrique! Dona Lilba, eu volto já. Vem. Eu não demoro. Vem. Quem você pensa que é para me trazer até aqui desse jeito? Eu tinha que trazer você de algum jeito. Podia ter sido um pouco mais delicado. Você tá tão linda. Cada vez mais linda. Foi pra me dizer isso que você me trouxe até aqui? Não. Claro que não. Eu recebi um convite pra ir morar na Rússia. Resolvi aceitar. Na Rússia? Eu vou fazer um curso completo de radiocomunicação. Mas é tão longe. O que importa? Vai ser bom. Isso é bom para nós dois. Talvez lá eu conheça uma russa, uma boa moça, e fique por lá o resto da vida. Não. Não faça isso, Henrique. Não vai. Então volta para mim, Ana. Eu não posso. Você não vê, Henrique? Eu não posso. Então eu vou aceitar o convite. E nada vai me fazer mudar de ideia. Talvez seja o melhor pra mim e pra você. Eu espero que você seja muito feliz por lá, Henrique. Adeus. Calma, Josefina. Até parece você a mãe da noiva, não eu. É que eu fico nervosa nessas datas. Fico elétrica como um raio. Tudo isso aqui me incomoda. Coisa. Julien, você tem que ir. É padrinho da noiva. É. Aposto que nós vamos ficar esperando um tempão na igreja. Toda noiva atrasa. Igreja. Vai ser na mansão do pai. Do pai do noivo. Très chique. Eu não acho très chique, tia. Eu acho uma pena. O meu casamento eu quero que seja numa igreja de verdade. E vai ser. Eu ainda acho uma injustiça não ser eu quem leva Dora ao altar. Esse privilégio devia ser do parente homem mais próximo. Por favor, Epílogo. A Dora decidiu assim. Não crie problemas. Eu? De jeito nenhum. Eu só quero o bem da Dora. O bem e a felicidade. Desculpem meu atraso, mas eu já estou pronta. Prontinha. Vamos, vamos.
Pantanal, logo mais, 9:30 da noite. Felizes para sempre. Mamãe, a senhora estava indo tão bem até agora. Continue assim. Alex. Por favor, não invente moda de se meter em confusão agora, né? Por favor. Calma, garantia. Eu só vim aqui cumprimentar a Dora. Vem cá, que eu faço questão que vocês vejam. Aquele tipo só pode ser convidado da Dora. Tá vendo? E as meninas? Mas, mamãe, qual o problema? O casamento é da Dora, ela pode convidar quem ela quiser. É quase uma afronta, filhinha. Aqueles... Realmente de muito mau gosto. Duas prostitutas legítimas. Não, lugar. São dançarinas da Sociedade Recreativa e Familiar da Cananga do Japão. No mundo do samba, deve ser como fazer parte de um balé russo, não? Que maldade. Ah lá, Jararaca, ó. Com certeza tá falando da gente. Não liga não, Ritinha. Nós estamos aqui convidadas. Somos amigas íntimas da noiva. Dora. Eu só vim para te desejar muitas felicidades. Meu amor. Danilo. Sim?
Alex veio nos cumprimentar. Oh, muito obrigado. Meus parabéns. Muito obrigado. Muito obrigado. Vamos. Ritinha. Meu amigo querido, que bom. Clotilde. Nós só viemos te desejar felicidade, Dora. Toda do mundo que você bem merece. Parabéns, Danilo. Muito obrigado. Parabéns. Obrigado. Fica um pouquinho, Dora. Você ganhou uma grande mulher, Danilo. Cuide bem dela. Eu vou cuidar, Torquato. Pode deixar que eu vou cuidar. Dora, não se preocupa que eu te tiro já já o Alex tá aqui. Vamos, querida. Com licença. Alex, mas que surpresa. Ô, doutor Chico, eu só vim aqui dar uma passadinha, coisa rápida. E fez muito bem. Olha aqui, apesar de ter tomado champanhe, ainda estou com a garganta seca. Vamos tomar alguma coisa. Claro. Daisy, você viu quem está aí? Daisy, ele não foi convidado. Será que ele é só partner de salão da Dora mesmo? Eles já andaram dançando outras peças de machismo. Deixa de ser maldosa. Vamos, Dora, vamos, que eu ainda tenho uma grande surpresa pra você. Pra mim, o quê? Não, não vou contar, não. Primeiro você vai se trocar, porque senão você vai ficar aqui a noite toda. Ah, não, você me deixou com água na boca. Eu é que tô com água na boca. Vamos. Não, por quê? Aí, o quê? O quê? Dora! Dora!